Olá, amigos, o programa Caminhos do Brasil chegou no Pantanal de Mato Grosso. Nós vamos mostrar para vocês essa coisa incrível, essa magia maravilhosa que é a pesca esportiva. Quem me leva nessa aventura é meu amigo novato, meu guia de coração, guia experiente demais desse Pantanal. Um dos melhores, pode ter certeza. E aqui nós vamos mostrar para vocês todo o encanto e toda a magia da pesca esportiva. Vamos mostrar as caxaras, os pintados, os mandubés, os fidalgos, enfim, toda essa vasta ictiofauna dessa bacia maravilhosa. Fica comigo porque tem muita ação e emoção no programa Caminhos do Brasil. Quem trabalha comigo é Marco Antônio Inácio, meu coração, meu amigo, meu parceiro. Esse é dos bons, meu cinegrafista. Daqui a pouco eu volto mostrando muito mais ação e emoção no programa Caminhos do Brasil. Rapaz, aqui, molecão, bateu forte, hein, rapaz, vinha roendo, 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 até chegar aqui, ó, vamos ver, ó, oh, olha só, tomando linha, ei, Pantanal de Mato Grosso, coisa linda, Hotel Recanto Dourado, pessoal, fantástico, vem cá, vem cá, vem cá, que eu quero te ver, quem é você? Que coisa batida, hein, rapaz? Bateu forte, danado. Olha aí, Rio Paraguai cheio, pessoal. Bonito, o Pantanal tá lindo, todo verde. Cadê você? Cadê, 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 cadê? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ó, oh, deixa eu te ver. Olha, tomando linha desse tanto, não, moço. Calma, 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 calma. Ai, tá aqui. Nossa senhora, que coisa bonita. Pessoal, a próxima pescaria que você for fazer, não esquece não. Hotel Recanto Dourado, aqui no Pantanal de Mato Grosso. Uma logística incrível. Tomando linha, tá bravo. Eu não sei o que, que é ainda não, viu? Mas parece que é um pintado. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Novato, o que, que é, novato? É um caçara, né? É um caçara, né? Tá bravo, né? Não dá, não? Não. Cadê que... Uia! Pintadaço lindo, rapaz. É com você, novato. Hã? Deixa ele cansar um pouquinho, né? Não faz aí não, não vai não, não vai não, que você, mais, você corta a minha linha, rapazinho. Vem cá. Vamos com calma, vamos com calma. Pintadão bonito. Aí, novato, é com você, meu filho. Aí, olha pelas imagens do Marco Antônio, olha o bichão bonito aí, ó. Belo pintado, belo, belo mesmo. Aí, ó. Pronto. Então já sabe, né, pessoal? Quando pensar em pescaria no Pantanal de Mato Grosso, a pedido do Caminhos do Brasil é Hotel Recanto Dourado. Hotel maravilhoso, com uma logística incrível, apartamentos todos com ar-condicionado, frigobar, televisão, aquele café da manhã, gastronomia comandada pela chefe Kelly, olha, incrível, guias espetaculares, é um show o Hotel Recanto Dourado, olha o pintadão bonito aí, quantos quilos, novato? Olha aí que coisa linda, ó. Olha o novato, nosso guia aí, ó. Guia meu amigo, hã? Deixa eu soltar ele aqui, deixa eu soltar, deixa eu... solta. Aí, vamos embora pra água, vamos agora. Opa, coisa bonita, coisa bonita. Deixa eu abaixar aqui pra ficar bem bonito pra você aqui, tá bom? Aí, descansa, descansa. Pessoal, olha só a dica, ó. Nunca puxa o peixe pra trás, porque o peixe nada é pra frente, tá bom, pessoal? Vambora, vambora, já dá pra ir? Já dá pra ir? Olha que coisa maravilhosa. Pessoal, então já sabe, né? Pensou em pescar no Pantanal, Hotel Recanto Dourado, uma logística maravilhosa. Tudo para você fazer aquela pescaria dos seus sonhos, tá bom? Caminhos do Brasil, nosso maior compromisso é com a emoção. E olha, são 28 anos mostrando o que tem de melhor na pesca esportiva. Daqui a pouco eu volto.
programa Caminhos do Brasil, festejando 28 anos de muita ação, muita aventura, muita coisa boa. E para comemorar esses 28 anos, não seria diferente se fôssemos aqui no Hotel Recanto Dourado. Estamos aqui no Hotel Recanto Dourado, estamos no Pantanal de Mato Grosso e a nossa alegria sempre, sempre renovada, junto com Mauro Naves e Maurício. Mauro Naves, um dos melhores repórteres de campo que eu já vi trabalhar na minha vida e hoje é comentarista na ESPN. Está junto conosco e vai bater um papo comigo e contar um pouquinho como é que está essa aventura. Mauro, primeiro de tudo, um prazer, você sabe, né? Prazer todo meu. Sempre cara. Renovado, parabéns sempre renovado. Pelos 28 anos. Obrigado, obrigado. Você é chamado, por mim pelo menos, de lenda, né? O cara ficar 28 anos, amigo, é caminho demais. É caminho, é muita pescaria, né? Muita pescaria. E o Recanto Dourado? Ah, maravilhoso, Clodomir e toda a equipe, né? Todo mundo muito gentil e toda vez que eu venho, muito bem recebido. Então, fico muito feliz. E faz uns 10 anos que eu não trazia o Maurício, né? Maurício, que, assim, normalmente eu venho com a minha mulher, com a Patrícia. Mas aí estamos revivendo aí, eu e Maurício. Bom demais. É muito boa essa história de pai e filho, né? Tá junto. Uma brincadeira boa, né? Brincadeira boa. E o Pantanal maravilhoso, apesar de ter queimado aí ultimamente, mas muito lindo, como você gosta de falar, fauna e flora. Fauna e flora sempre em perfeita comunhão, né? Isso, tá bonito, tá bonito. E os peixes, como é que tá aí? Ah, médio, mas assim, ontem peguei um jaú de 12 quilos, pô, já deixa, já é um troféu. A adrenalina já sobe lá em riba. É um belo troféu, agora acabei de pegar um pintado, que não tínhamos pego ainda. Rodando, com minhoca. Não, pegamos aqui catuvira. Catuvira? É. E quando vem a piranha, a gente faz sashimi. Que coisa boa, que coisa boa. Maurício, como é que você tá, meu filho? Tudo jóia? É, Maurício, conheci o Maurício quando eu era neném ainda, era molequinho, novinho ainda, na Argentina, nós fizemos nossa primeira viagem, depois a gente voltou a viajar, depois o Maurício tá, como tem muito compromisso, não tem muito tempo de estar andando com a gente, mas o Maurício gosta demais da pescaria. Pena que a Patrícia não esteja aqui também. Então tá tudo bem, né? Isso que é mais importante, né? Tudo bem, aproveitar para parabenizar mesmo pela qualidade do programa, que ninguém fica 28 anos no ar se não tiver qualidade, eficiência, né? É uma luta, né, Mauro? Não, deve ser. Ainda bem que você está perto de aposentar. É, quando chegar nos 30 eu paro. Quando chegar nos 30 eu vou parar e daí eu vou pescar. Aí eu vou pescar. Ah, não, para sim. Não, parabéns mesmo. Obrigado, Mauro. Obrigado. Muito legal. Tá todo mundo aí no Recanto e comemorando com você, né? Você tem muito prestígio, trouxe muita gente importante aí para comemorar com você esses 28 anos. Ano, seu aniversário também. Não vou falar a idade, porque você tem cara de menino ainda e ninguém vai acreditar. Coisa linda. Mas assim, todo mundo pode ver o prestígio que você tem, porque você é uma pessoa íntegra, sempre trabalhou sem trairagem com ninguém. Nunca. Então todo mundo se prestigia no momento desse e eu estou muito feliz. Eu estava até meio doente, tomando antibiótico, falei, não, mas bolinho, eu vou lá beber por falta pra comer. Vai estar junto, né, mano? Tá junto. Agora, depois que você gravar esse programa todo, fizer um pouquinho livre, queria que você ensinasse eu e o Maurício a pegar dourado, tá? Tá bom, nós vamos fazer. Tá bom? Tá bom. Então tá bom. Valeu, bati um papo com o Mauro Naves, uma pessoa maravilhosa que eu tenho o privilégio de chamar de amigo, Maurício, tá aqui. A gente está fazendo o que a gente gosta, pessoal. Isso aí, por isso que tem essa longevidade de 28 anos no ar. E vamos mostrando cada vez mais as coisas mais belas desse Brasil que pesca e vamos fazer na festa, tá bom? Caminhos do Brasil, nosso maior compromisso é com a emoção. E olha, com toda a felicidade, com toda a alegria, são 28 anos de muita pesca, de muita aventura, de muita ação e de muita confraria com os amigos, tá bom? Daqui a pouco eu volto porque vai ter muita ação e emoção no programa Caminhos do Brasil. O programa Caminhos do Brasil está no Pantanal de Mato Grosso. Nós estamos no Hotel Recanto Dourado, onde nós estamos fazendo uma festa maravilhosa. E para nossa festa ficar mais bonita ainda, a prefeita de Cáceres está comigo. A Eliane, minha querida prefeita, a prefeita que trabalha sem parar por esse município maravilhoso que é Cáceres.
Prefeita, primeiro de tudo é aquela alegria de sempre, né? Voltar a vê-la, né? Eu queria que você falasse para o Brasil inteiro que nos assiste. Como é que está a nossa querida Cáceres? Inicialmente, dizer que é um prazer, é uma honra estar aqui hoje com você, seu aniversário, poder te abraçar, te cumprimentar, desejar muitos anos de vida, Fausto, que você continue essa pessoa maravilhosa, sempre divulgando o nosso Brasil, em especial o nosso Pantanal. Agradecer ao Clodomiro, proprietário aqui do Recanto Dourado, que preparou com muito carinho uma festa para você. Isso é muito bom, me deixa muito feliz. Prefeito, agora vamos falar de uma coisa boa. É. Vamos falar do FIPE. Sim. 41º FIPE. É. O 40 foi bom, o 41 vai ser melhor. Esperamos. Bom, você está falando de uma coisa, né, histórica do nosso município, de um evento importante para o estado de Mato Grosso e para o Brasil. Nós não podemos, né, nem pensar em deixar de realizar a 41ª edição. Como você mencionou, a 40ª foi um marco histórico de todos os FIPE que antecederam pelo seu formato, né, agregou muitas ações, um evento que resgatou a história da pesca, resgatou a história de quando iniciou o FIPE até os dias atuais e trazendo assim, foi um Festival Internacional de Pesca de Inclusão, porque a gente teve a modalidade, né, todos os dias acontecendo os eventos da pesca, modalidade seno, modalidade, né, do PPCD, criança, adolescente, canoa, caiaque, que a gente colocou como modalidade oficial, e a motorizada, com vários atrativos. E a 41ª edição, ela deve seguir o padrão, né, do ano passado, mas para isso a gente precisa ainda, eu tenho que falar, porque o FIPE, ele não é do Cáceres, ele é do Estado do Brasil, aportar recursos para que a gente possa garantir uma premiação tão quanto foi a do ano passado, uma qualidade nos eventos, tão quanto aqui nós realizamos o ano passado. Você acompanhou junto, você e o Marquinhos aí, viram que encheu os olhos, a gente teve a presença do ministro, teve a presença do governo do estado, de todas as, eu digo, de todos os segmentos ali, que foram importantes para entender que Cáceres é uma cidade turística, é uma cidade que tem que consolidar cada vez mais esses eventos, em especial um evento que já é consolidado, mas que precisa de mais investimentos. Então, a senhora convida o Brasil inteiro para vir para o FIPE. Quero fazer um convite especial, agradecer a você, Fausto, a você, Marquinhos Caminhos do Brasil, que está sempre presente e não pode deixar de estar presente, que é com toda a força que você traz. Quero muita presença de vocês no nosso FIPE, tenho certeza que vai estar presente. E aproveitar, convidar toda a população para estar presente nesse período de 2 a 7 de julho. Venha participar do maior festival internacional de pesca em água doce do mundo, é em Cáceres, na Princesinha do Paraguai. Aqui, além do evento da pesca e das atrações que nós temos uma cidade linda, um povo acolhedor, uma gastronomia deliciosa, um povo que tem riquezas culturais para mostrar e produtos belos, como a nossa natureza, fauna, flora, tudo. E cultural também, por ser uma cidade bicentenária de 245 anos, vai ter muitos atrativos. Venha conhecer o nosso Pantanal. E não poderia deixar de fazer uma propaganda para o nosso Clodomiro aqui. Que beleza esse espaço aqui, Hotel Recanto Dourado. Venha conhecer também, aproveitem. Coisa boa, prefeita. Pessoal, olha, muito obrigado a você, a prefeita, por ter vindo para cá fazer a festa conosco. Tem muita coisa boa e nós temos muita história para contar. Eu quero mostrar esse FIPE como um outro marco bem diferenciado que vai ser, porque direção esse FIPE tem. Tem gente trabalhando seriamente nisso aí e vai ser muito bom. Quero agradecer demais a prefeita por ter vindo e dizer a você que está em casa. Venha para cá, conheça o FIPE, pode ter certeza de uma coisa, uma festa diferenciada no cenário nacional. Caminhos do Brasil, nosso maior compromisso é com a emoção e olha, estão mostrando o que tem de mais bonito na região. E Cáceres está inserido no nosso programa. Daqui a pouco eu volto.
No Rondônia ao Vivo você encontra a informação rápida e em tempo real. E agora na TV, canal 10.1 Rondônia ao Vivo TV. E no jornal online mais acessado do estado. Organizado e pontual com a melhor equipe. Um local cultural com um museu incrível, alta tecnologia e os melhores equipamentos. Divulgue aqui a sua empresa para mais de 20 milhões de acessos mensais. Rondônia ao Vivo, seu jornal na internet, agora na TV. Pensando no seu bem-estar, agora o beneficiário Amiron tem acesso ao serviço de telemedicina. Sem custo adicional ao seu plano de saúde, um benefício exclusivo com pronto atendimento médico online 24 horas, consultas por videochamada, agendamento rápido em mais de 25 especialidades médicas, mais conforto, acessibilidade e cuidado com a sua saúde. É muito simples de utilizar, você só precisa baixar o aplicativo e solicitar atendimento. Amiron Saúde é mais que um plano, é cuidar bem. Chegou até a dar um pulo aqui na fisgada aqui. Que coisa boa. Vamos lá, vamos trazendo. Vamos deixar o camarote pegar não, hein? Eu acho que é mais um jauzinho, hein? Tomara. Tomara que seja um jauzinho. Você já sabe, né, pessoal? Quer fazer uma pescaria diversificada de peixe demais da conta? É só no Rio Paraguai, no Pantanal de Mato Grosso, com apoio logístico de Hotel Recanto dos Dourados. Só falar com a Ela e fazer seu pacote. Aí, vamos vindo aí, tá chegando aí. Opa, rodou, parece tá que rodou. Duro. Olha que coisa linda, olha o que passou, foi embora. Aí, olha aí, tá pensado, bichinho. Que isso? Deixa eu ver o que, que é, Clodemir. Eu quero também ter o prazer de ver primeiro também. Pesou, cara. Pesou, é? É, ué. Ué, então... Vai manivelando. Olha o camarote. Olha o camarote. Quer passar o camarote? Não. Ele vai embora sem problema nenhum. Eu acho que é um jaú, viu? Eu acho que é um jaú. Ah, bonitão, cara. Outro jauzinho. Filhotão, bicho. Outro jauzinho bonito aí, ó. Pra fazer a festa. Oh, coisinha linda. Mostra pro Marquinhos aí, novato. Olha o jauzinho pequenininho, ó. Mas já dá emoção, pessoal. Já dá pra brincar. Já pesa um pouquinho. Já cara. Pesa um pouquinho, já dá emoção. Vamos pra água. Que coisa linda. Vai embora, menino. Vai embora. Que coisa boa. Pessoal, presta atenção numa coisa. Ô, Clodomir, a gente pescando aqui, a gente sente uma emoção diferenciada. Né? Que coisa boa, né? E dó. E não precisa peixe muito grande. Os pequenos também dão uma emoção pra caramba pra nós, diverte, né? Diverte muito, nossa, como diz o caipira, né? Bom demais, né? E agora com essa lei aqui de não matar mais... Tem algumas espécies que estão sendo protegidas, vai ficar fantástico. Esse Pantanal vai ser coisa de doido para pescar. Então, pessoal, dá tempo de você fazer seu pacote para a temporada 2024. É só ligar para a equipe do Clodomir e o peixe está aqui, ó. E o peixe está aqui, ó. Era, enquanto eu estava batendo um papo com o Clodomir, o peixe entrou. Mais um jauzinho aqui, ó. Mais um jauzinho. Nossa, tomando linha, bebê. Que coisa boa. O que você acha que é, Clodomir? Eu sei que é um especialista. Jaú. vambora aqui. Deixa eu trazer ele pra... Olha só, rapaz. Trabalhando com material leve, pessoal, a emoção ainda é maior. Então você já sabe, né? Dá tempo de fazer aquele pacote. E se você tá assistindo Caminhos do Brasil, você pode falar que tem um descontinho especial. Aí, vambora. Tô com o dono aqui do meu lado aqui. Tô sendo bem categórico. Vem cá. Vem cá, menino. Passou embaixo do motor aí, Navarro? Tá livre? Não, tá livre. Vai. Tá aqui, vem cá. Ou podia ser um pintado também, né? Podia ser uma caixara. Mas se for o Jaú também, eu tô contente demais da conta. E no meu tava tuvira, viu, Clodomir? Ah, é? Tava tuvira. Aqui, vem pra cá. Ó,
Rapaz, não sei o que braveza é essa. Aí, ó. Aqui. Pode pegar, não vai? Pode pegar, aquilo, dá, aquilo vai perigoso ele rasteirar a linha toda. Aí, calma, rapaz. Calma, rapaz, sai daí. Olha! Que coisa linda, gente. Que belo pintado. Aí, nenenzão. Olha aqui. Que coisa linda. Muito que bonito. Que coisa linda, gente. Que presente nesse fim de tarde, pessoal. Olha o tamanho desse peixe. Que coisa maravilhosa. Pegou forte, pegou batendo na tuvira. Olha só que coisa bonita. Recanto do Dourado, pessoal. Rio Paraguai, Pantanal de Mato Grosso. O local da pesca esportiva mais boa do mundo, pessoal. Vem pra cá. Ligue agora e faça seu pacote. Pode soltar, não vai? Pode soltar. Olha aí que coisa linda. Coisa bonitona. Bonito peixe. Bonito peixe. Bonitona. Vai embora. Aí, saiu. Pessoal, olha, dá tempo, viu? Volta a frisar. Dá tempo de você fazer teu pacote todo especial para essa temporada 2024. Olha só, tem um tempão de mês aí pela frente para você vir pescar aqui no Pantanal. Venha conhecer o Pantanal de Mato Grosso, o Pantanal mais lindo do mundo. E é nosso, né, pessoal? Isso que é a grande vantagem, tá bom? Faz assim, ó. Pega o telefone, disca o número que tá aí aparecendo embaixo na telinha aí, disca pra Hélida, fala com a Hélida, faça seu pacote e venha pra cá se divertir e passar uma semana maravilhosa, tá bom? Caminhos do Brasil, nosso maior compromisso é com a emoção. E olha, estão mostrando o que tem de mais gostoso na pesca esportiva. Você sabe, né, velho? Pescar e soltar é muito mais gostoso. Coisa boa. Parabéns. Coisa boa. Daqui a pouco nós voltamos. Programa Caminhos do Brasil no Pantanal de Mato Grosso. Olha só que coisa linda. Nós estamos no hotel Recanto Dourado, às margens do Rio Paraguai. E está junto comigo o Cláudio, que é secretário de Turismo do município de Cáceres. E ele vai nos contar um pouquinho mais o que, que é o 41º Festival de Cáceres, o FIPE. Sem sombra de dúvida, é sempre pensando em melhorar. E com certeza, o 40º foi show, o 41º será maravilhoso. Cláudio, muito obrigado por você estar nos atendendo, de coração mesmo. E eu queria que você contasse para o Brasil inteiro como é que é ser gestor de uma pasta tão grande, porque nessa pasta tua tem uma das coisas que o brasileiro mais gosta, que é o FIPE. Se Deus quiser, Fausto, a gente agradece primeiramente o convite, né, para estar falando desse importante evento, que é o Festival Internacional de Pesca. Graças a Deus, nos últimos anos, a gente trouxe, ó, pela administração da prefeita Eliane, uma nova roupagem para o evento, desde 2022, quando fortalecemos as modalidades de pesca. Ano passado, nós realizamos um evento em 6 dias, com as modalidades de pesca, cada uma no seu dia, até para oportunizar as pessoas a terem esse prazo para participarem e assistir também as modalidades de pesca. Ampliamos a perspectiva com atividades esportivas da areia, né? na praia, ali próximo onde ocorre o festival de pesca. Inovamos também com um espaço grande da Arena Show. Trouxemos novamente para a Praça Barão a parte do artesanato, das exposições dos nossos artistas de Cáceres, valorizando a nossa cultura e oportunizando para que os turistas que a qual vêm a Cáceres tenham esse momento, né, de conhecer um pouco da nossa cultura. E sem sombra de dúvida, o nosso desafio neste ano é superar as expectativas do ano passado. Né? Graças a Deus, ano passado, conseguimos fazer uma edição especial, que foi de 40 anos do Festival Internacional de Pesca. Superamos todos os nossos próprios recordes e pretendemos, nesse ano, novamente superar os nossos recordes novamente. Agora, já no próximo mês de março, nós abriremos as inscrições para aquele que queira participar de todas as modalidades pelo site do FIPE. Então, você que reside em outro estado, em outro país, pela internet você faz a sua inscrição
ingresso, já garante seu passaporte para vir prestigiar e vivenciar as emoções do nosso Festival Internacional de Pesca, aqui, sem sombra de dúvida, o maior Festival Internacional de Pesca de Água Doce do mundo. Aí, falei com o Cláudio, secretário de Turismo da cidade de Cássia, uma pessoa extremamente competente, uma pessoa que trabalha honesto e sério e faz tudo em prol desse FIP. E você que está nos assistindo agora, quiser vir para cá, segundo o que o Cláudio já falou, entra na internet, quando, a partir de março, vai na internet, já faz sua inscrição, já acerta tudo direitinho e vem para cá para esse festival maravilhoso, tá bom? Caminhos do Brasil, nosso maior compromisso é com a emoção e olha, estão mostrando o que tem de mais bonito na pesca esportiva e mostrando para vocês a nossa expectativa para o 41º FIP aqui em Cáceres, a princesinha do Pantanal, tá bom? Daqui a pouco eu volto. O programa Caminhos do Brasil está no Pantanal de Mato Grosso. Nós estamos no hotel Recanto Dourado. E para nossa alegria, tem uns pescadores lá do interior de São Paulo, de Barretos e de Colina. Doutor Reinaldo, advogado, um grande amigo que eu tenho, graças a Deus, uma pessoa maravilhosa, que tá, veio com a gente, atendeu o nosso apelo de vir conhecer o Pantanal, de vir pescar com a gente e tá aqui hoje para nossa alegria. Doutor Reinaldo, tudo bem? Tudo tranquilo, né? Graças a Deus, muito bom. Tá gostando, gostando da aventura? Maravilhosa, maravilhosa. A nossa aventura começou cedo, né? Começou cedo lá em São José do Rio Preto. Verdade. E veio embora para cá. Verdade. Pois então, e peixe, tá saindo alguma coisa? Hoje tá dando trabalho aqui, tá? Tem muita ação, né? Muita ação. Tá bom, então. Gostando do hotel? Maravilhoso. Recanto Dourado, maravilhoso. Gastronomia nem se fala, né? Café da manhã. Logo de manhãzinha, 6 da manhã, já tava preparando a comida. Então tá bom, então. Eu também estou com a companhia maravilhosa do Dr. Renato. Renato, que é zootecnista e tem uma empresa de nutrição animal na cidade de Colina, uma cidade maravilhosa também, e atendeu também o nosso apelo de vir para cá fazer uma pescaria maravilhosa no Pantanal. Tudo bem, Renato? Tudo bom, Fausto. Como você está? Tudo bem. Gostando da aventura? Adorando, viu? Obrigado pelo convite aí. Tá bom. E estou muito feliz de participar da 28 anos aí do Caminhos do Brasil. Tá bom. Agradeço muito. O peixe também tá tendo uma ação também, né? Já pegou já um pintado aí, tendo a medida, soltamos. Estamos na tentativa aqui, como sempre. E você não conseguiu ainda pegar um peixinho aí, né? Mas vai conseguir. E a Repamix? Como é que tá a Repamix? Tudo bem, graças a Deus. Crescimento a cada ano que passa, fazemos concentrados, suplementos para animais. E o nosso crescimento é buscar qualidade aí na nutrição para os suinicultores aí, criadores de cães, gatos. Um complexo de vitamina, concentrado, suplemento principalmente, para os animais aí de qualidade. A Repamix atende o Brasil inteiro, né, sim, Renato? Exatamente, o Brasil inteiro. Precisou, é só ligar, né? Estamos à disposição. Falou em nutrição animal, fala com a Repamix. Repamix. Que coisa boa. Aí, pessoal, pessoal maravilhoso, meus parceiros, meus amigos, estamos aqui. E nós vamos continuar por aqui pescando no Rio Paraguai, esse maravilhoso Pantanal. Caminhos do Brasil, nosso maior compromisso é com a emoção. E olha, são 28 anos mostrando o que tem de melhor na pesca esportiva. Você sabe, né, velho? Pescar e soltar é muito mais gostoso. Pois é, amigos, estamos indo embora. Vamos deixando para trás o Hotel Recanto Dourado, vamos deixando para trás o Pantanal de Mato Grosso. Olha só que saudade que a gente já está ficando, né? Espero que você tenha gostado do nosso programa, onde nós mostramos para vocês todo o encanto e toda a magia da pesca esportiva. Corremos atrás dos grandes peixes dessa região e espero que você venha também conhecer o Hotel Recanto Dourado, venha conhecer o Pantanal e pode ter certeza de uma coisa, aqui você vai ter uma logística incrível para te atender. Caminhos do Brasil, nosso maior compromisso é com a emoção. Estão mostrando o que tem de mais gostoso na pesca esportiva. Espero que você tenha gostado do nosso programa e até a próxima semana com mais um programa Caminhos do Brasil.